Acelera então, se você é bom mesmo. Ó, que isso? Vou morrer, vou morrer. Ah, véi. Ah, véi. Oh. Ah, mano. Põe o cinto. Ah, põe o cinto, então sei lá que você é louco. Galera, hoje estou aqui para trazer para vocês o novo servidor do Street Car Club. Para quem não sabe, o servidor vai dar um wipe e vai ter um novo servidor repaginado com coisas muito legais que eu vou estar mostrando para vocês neste vídeo, beleza? Então faz favor pra gente, se inscreve no canal, ativa o sininho para ficar por dentro de todo o conteúdo, beleza? Porque hoje eu vou mostrar para vocês uma coisa inédita, pois é. Para quem não sabe, o Street Car Club vai dar o wipe, né? Ele vai fechar aquele servidor lá dia 16 e vai abrir este daqui. E eu vou estar mostrando para vocês algumas coisas que tem neste daqui, beleza? O Alfa tá aqui comigo também, mano. Salve, Alfa, pra rapaziada. Fala, meus lindos! É, que você achou de tudo que você tá vendo aqui? Maneiro, tá, né? Muito doido. Tá muito da hora. E a gente vai estar mostrando pra vocês. Primeira coisa que eu vou mostrar pra vocês aqui é em questão dos trabalhos, beleza? Vou estar entrando aqui. Você tá vendo que tá tudo personalizado do Street Car Club, mano. E tá muito da hora. Vamos iniciar a busca aqui. E aqui você vê quanto que você ganha por hora. Tem motoboy. Você vê quantas pessoas estão trabalhando nisso. Pra ninguém ficar perguntando assim: ah, ô, mano, você sabe o que tá dando mais dinheiro? Você vai ver quem tá trabalhando mais do que o... Você entendeu o que eu tô... Mano, isso aqui ficou da hora demais, Alfa. Hã? Você vai ver? Top. Ficou top. Tem motoboy, tem Sedex, tem lenhador, tem táxi. O táxi funciona como, tanto quanto bot, tanto quanto player, né? Então você vai conseguir fazer seu trampo de táxi sem ficar precisando de player pra... Ô, e aí, mano? Tá precisando de um táxi? Não. Tem pescador, que eu acho que eu vou fazer um serviço de pescador futuramente quando dá o wipe. Mano, tem jardineiro, motorista de ônibus, lixeiro e caminhoneiro. Já tem alguém testando o caminhoneiro aqui, ó, tá ligado? Como o servidor tá em desenvolvimento, mano, qualquer coisa que você vê aqui que não esteja no seu padrão, calma, porque ainda faltam 7 dias. Eu tô gravando esse vídeo dia 9, então ainda faltam 7 dias ainda pro jogo sair mesmo. Então tá em fase de desenvolvimento, eu já tô falando isso, porque tem gente que vai olhar e falar: ei, Mike, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Entendeu? Então relaxa, a pré-histórica aí, viu, meu parceiro? É! A gente tava vendo umas paradas aqui, mano. Sem contar que agora é Brasil e Paraguai, não é isso, Alfa? Isso é isso. Então, a parte de cima do mapa, rapaziada, eu vou abrir o mapa aqui. Mano, vocês estão vendo que tá tudo muito bonito. Isso aqui é o Brasil e aqui é o Paraguai, tá ligado? E vocês vão ver a parte da fronteira, vocês vão ver. Tem carros que só tem no Brasil, tem carros que só tem na loja do Paraguai. A gente vai mostrar essas paradas. Eu acho que o vídeo vai ficar muito grande, mas a gente vai tentar mostrar tudo pra vocês. A gente tem ali um maré que o nosso ADM, gente fino, Jack, passou pra gente. O sangue de Jesus tem poder, tem poder, tem poder. Ele passou um dinheiro aqui também pra gente. Eu não vou ter esse dinheiro no jogo, na vida real, então... No jogo mesmo, no RP. Esse aqui é só para mostrar para vocês o que tem no servidor, beleza? Quero agradecer o Jack aí imensamente pela atenção, o carinho, né, mano? Tá dando pra gente, né, Alfa? Porque, caramba, o cara tá passando pra gente paradas inéditas. Hã? Deu uma atenção boa. Deu uma atenção boa. Muito obrigado, muito obrigado. Tem novo velocímetro, também tem um velocímetro do turbo. Eu acho que como ele tá mexendo em alguma coisa lá, o velocímetro do turbo saiu aqui pra mim. Será que o motor... Não tá mais turbo, mano? Deixa eu ver. Não, não tá mais turbo. Não tá mais turbo. Eles estão mexendo. A gente vai tentar instalar um turbo aqui pra vocês verem. Eu acho que a gente não consegue, né, Alfa? Instalar um turbo. Acho que não, tem que ser mecânico. Primeira coisa que eu vou mostrar pra vocês é a nova Conce, mano. Ela tá aqui agora na praça, rapaziada. Se liga nisso aqui, velho. E tá lotado. Ah, o Alfa chegou aí. Qual é, Alfa? Vê se o reloginho tá mostrando pra você aí. Vê se o reloginho. Agora eu tô te vendo. Vê se o reloginho tá mostrando pra tu aí. Então vou mostrar aqui a concessionária. Daqui a pouco a gente mostra o reloginho. Mano, reloginho digital, né, Alfa? Coisa chique, mano. Olha essa concessionária, meu parceiro. Meu Deus do céu, velho. Não, eu vou ter que tirar uma print aqui, mano. Vai ser... Eu acho que a capa do vídeo vai ser essa concessionária aqui, porque tá bonito demais, velho. Ó, aqui tem a parte dos carros, tá ligado? Você não segura mais alt aqui pra trocar. Agora é um showroom ali no centro, tá ligado? Ó, só pra você ver. Tem vários carros novos, tá ligado? Ó, tem a parte de moto aqui também, mano. Olha que doideira, velho. Ficou muito insano, mano. Mike, eu quero esse aqui. Ah, não, esse aí não presta não, moço. Esse aí não presta. Esse aí não presta, não. Tem que ser Mustang, pô. Tem que ser Mustang. Hashtag Team Mustang aí, mano. Hashtag Team Mustang. Calma, calma, calma. Hashtag Team Mustang, ó. Aí você clica aqui no blip E já tem aqui tudo em português bonitinho para vocês, ó. Sedã, Audi S4, ó, mostra a velocidade máxima. Ah, lembrando, agora as velocidades máximas dos carros estão igual na vida real, não é isso, Alfa? Que ele falou, isso. Todos... Ah, falei. É, que ele puxou, ele pegou a ficha técnica de todos os carros e jogou aqui, e agora até a parte de turbo tá com turbo progressivo, né? Tá com turbo, é. Ele vem entrando aos poucos, igual uma turbina enchendo de verdade. Mano, isso tá muito da hora, tá ligado? Olha só pra você ver, o Audi S4 aqui pega 151 cavalos, tem 121 Nm de torque, muito bacana, ó. Tem a 320 aqui, ó. Nossa senhora, essa 320 tá indecente, viu, mano? Tem um Corsa, mano. Tem um Corsa aqui, viado. Olha só pra você ver. Tem um Corsa. Dá pra você... Ai, ó. E dá pra você mexer na câmera aqui. Ó. Dá pra você dar uma voltinha no showroom pra você ver como é que tá, ó. O carro tem a parte de test drive também. Ó, tem um Cruze 2018, mano. Com interior bege. Coisa linda. Ó, vou tá mostrando a lista. Vocês pausam aí pra vocês verem, ó. Vectra CD. Ó. Tem Vectra CD agora. Ó, tá bonito também. Ó. Tem o estilo, apesar que o Vectra já tinha, né? Tem muitos carros que já tinham no Street Car Club, mas também tem muito carro novo. Será que esse estilo, mano, abre o teto, mano? Nossa, hein? Vou fazer um teste dele. Tem um estilo aí? Tem um estilo. Deixa eu ver se o teto... Nossa, mano! Olha esse teto, mano! Eu vou comprar o estilo só por causa do teto, mano. Nossa, aquele escama de peixe, tá ligado? Uhum. Nossa senhora! Vou andar com ele só assim, mano. Não, fora que a parte da suspensão agora tá incrível, né, mano? Tá coisa linda. O próprio controle é daqui do Street Car Club. Mano, as facções vão ser próprias daqui. A polícia vai ser própria daqui. Olha lá, até a placa, ó. Veículo sem... Como é que é? Veículo sem registro, tá vendo? É, até as placas são daqui, mano. Ô, velho, o serviço que eles fizeram aqui, ele tá desenvolvendo já tem uns 6 meses, não é isso, ô Alfa? Caramba, mano. E eu tô assim, de cara com o que os caras fizeram aqui, mano. Sério. E os 6 meses deles viram um ano, né? Porque eles trabalharam 24 horas. 24 horas, os 6 meses deles são praticamente um ano. Ó, vamos ver aqui o que mais que tem aqui. Ó, temos um Onix 2017, mano. Tem Onix aqui, mano. Que isso, eu vou dar rolê de Onix, ó. Onix 2017, tem um Fiat Uno normal, 4 portas. Tem agora o Fiat Uno Turbo, né? Mas eu não sei se tá aqui ainda pra gente, que ele falou que tá mexendo, eu acho. Tenho quase certeza. Ó. Ele falou que tá mexendo, ele não tá aqui. Tá mexendo. Tem uma Areia, tem um Hilux. Cadê a Hilux? 176 mil. E parece que tá tudo no preço da vida real, né, mano? Tá. Tá tudo no preço da vida real. Uhum. Olha só pra você ver. A Hiluqueira. Bota branca aqui, ó. Você vê os detalhes. E, mano, tá tudo em português. Antigamente, eu vou falar assim, pra mim que sou um pouco leigo em termo de five, em termo de roleplay. Pra você mudar a roupa e pra você mudar a cabeça, pra você mudar o estilo personagem, mano, tá muito intuitivo agora. Não tá... Não é daquele jeito, tipo, brands, não sei o que, não. Você clica no bracinho, muda o bracinho. Você clica no chapéuzinho e muda o chapéuzinho. Eu vou mostrar pra vocês, mano. Tá uma coisa linda isso aqui, tá? Mano, servidor... E detalhe, você que tá olhando o servidor e tá assim, nossa, servidor pago, mano. Não é, velho. Não é servidor pago. É um servidor 100% gratuito. Você tem noção do que é isso? Pô, mano, você só entra lá, faz a whitelist e ontem contar uma história maneira, né? Ó, o gol do Rock in Rio, velho. O gol do Rock in Rio tá aqui. Você viu? Caramba, velho. Tá carregando. Tem muito carro, mano. Olha o golzinho do Rock in Rio, mano. Que doideira. Eu vou pegar um carro aqui, mano, pra gente atravessar o Paraguai, pra gente mostrar outra concessionária, né, velho? É lógico, né, mano? Tem que pegar um carro de top. Ah, eu tô de Corolla aqui, velho. Já comprou um Corolla? Ou você não, é de test drive. Eu vou clicar nos esportes aqui pra ver o que tem nos esportes. Tem a e-tron, né, mano? A Audi S4 e-tron. Nossa senhora. Tá bonita, hein, velho? Ô, mano, eu vou de 450 Spider. Que isso? Calma aí, não. Calma. Eu vou de 450 Spider. Só pra ver o ronco, viado. Vou botar vermelha. Nossa senhora. Olha isso. Não, mano, eu vou brincar, porque esse carro aqui pra eu comprar lá no jogo mesmo vai demorar, então... Olha esse ronco, mano. Cadê? Entra aí, cadê tu? Tá vendo? Ah, você tá de Camaro? Como o Camaro velho aí? Mano, aguenta não. Vamos pro Paraguai, bora pro Paraguai. Ah não, o que mais que a gente tem que mostrar? Vamos mostrar mecânica. Oi, tá doido? Detalhe, viu rapaziada, tá mais leve que o antigo, tá? Não. Uhum, tá bem mais leve. Bem mais leve que o antigo. O seu tá turbo? Ó, mano, eu tô pegando um vácuo, velho. É mesmo, olha lá que viagem. Que doideira. Toma ali, então. Acelera, então, se você é bom mesmo. Ó, que isso. Vou morrer, vou morrer. Ah, velho. Ah, velho. Ah, mano. Põe o cinto. Ah, põe o cinto, então sei lá que você é louco. Eu não tô louco. Eu não tô louco. É, galera, voltamos aqui. Mano, velho. Morri não, morri não. Vou botar o cinto agora. Vamos lá mostrar a oficina pra rapaziada, bora. Oh, ainda bem que o Jack, ainda bem que o Jack tá no servidor. Bora. Olha, mano, se liga na nova oficina, rapaziada. Over Speed Performance. Entra na primeira porta que tiver aí, tem 3, 4, 5 andares isso aqui. Olha. Nossa, mano do céu. Olha essa oficina, mano. Hã? Não. Ah, louco, que oficina, velho. Que oficina, mano. Tem quantas baias aqui embaixo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 baias aqui embaixo. Ali tem um escritório. Mais 10 em cima, você tomou um café, mano. Ah, e outra. Tem dinamômetro, tá? Ó. E aqui embaixo é só performance, no andar de cima é estética. Ou ao contrário, é um dos dois. Ah, ele falou isso. É mesmo, falou mesmo. A parte de baixo é estética, a parte de cima é um dos dois, mano. É um dos dois. Ó, então assim, não vai... Nossa, mano, que bonito, velho. Ó a parte de peça ali. O cara aqui vai dar mó rolê, mano. Ó que doideira. Dá pra mostrar o painel. Dá pra mostrar o painel. É, aqui que é estética. Nossa. Já tá funcionando aqui já. Já tá funcionando, reparar. Total. Dinheiro. Não tem ninguém, Não tem Mac. Não tem Mac, mas tá suave. Opa, opa. Vai ficar batendo no meu Camaro? Uai, você parou, eu achei que... Ah não, reparou meu carro, reparou. Reparou? Reparou, vai, trouxe. O meu tá reparado. Vamos dar uma lida, vamos dar ainda ali em cima ali também, pra gente ver. Mano, que oficina gigantesca. Lembrando... Ah, detalhe, você vai conseguir tunar helicóptero também. Tem heliponto, mano. Você tem noção que o lugar tem heliponto, velho? Pera aí, deixa eu descer. Ó, na graminha, você viu ali? Bora lá. Será que tem gasolina pra nós ir pro Paraguai? É mesmo, hein? Não, vou abastecer aqui, ó. Abastecer aqui. Preencher bocal. Como é que você fez? Caramba! Só apertar o E. Nó, aditivada, pode. Não, não foi, não. Não, onde você viu? Ah, aqui, ó. Só tem gasolina comum. Só tem gasolina comum. Onde você tá vendo? Hã? Tá abrindo um painel, um tablet pra mim aqui, violento. Não, abriu um tablet, mas eu não tô vendo esse trem de... De quê? Aí, abasteceu. Pegar bocal. O tipo de combustível. Caramba, mano. Será que essa Spider tem teto? Mas ela é uma Spider? Ah, não. Só desce os vidros. Nossa. Não, mas... Ah, velho, é mesmo, mano. Caramba, velho. Eu nem tava querendo. Agora eu tô como? Tô shade, né? Cheio de pulga. Cheio de pulga. Vambora. Tô de Spider, né, mano? Spider. Toma. Vambora. Quantos km por hora esse Camaro pega, você sabe? Não. Ah, agora tem radar, hein? Cuidado. Eu vou tomar uma multa aqui só pra mostrar. Tô rica! Ai! Nossa senhora! Um tiquinho pega mesmo, um tiquinho pega mesmo. Deu uma machucada nele. Ah, e seu Camaro tá bom também. Bora. Seu Camaro tá arrumado, você viu? Não, pra mim tá. Ué, pra mim seu Camaro arrumou. Vamos lá. Tô a 250, você tá quanto aí? 210. Nossa senhora. 220. Tô a 313. Ah, gente, mudou também. Eita. Oi. Que isso? Que? Ai, morri de novo. Tá de sacanagem. Não fiz isso não. Ah, velho, fiz isso não. Fiz isso não. Ah. Depois de um leve percurso, lá vai eu com a minha Ferrari, zoada, bora. Agora vai dar certo, meu parceiro. Não vou pegar 300 km por hora mais, não. Vou botar o cinto. Isso, bota o cinto, Mike. Aí, mano, até aqui chegou uma fronteira. E detalhe, rapaziada, você vai conseguir comprar turbo lá no Paraguai sem nota fiscal, entendeu? E você vai conseguir passar pela fronteira. E a fronteira tem um muro gigante, né, Alfa? Fala com isso. Conseguiu uma palavra muito forte. É, você vai tentar. Você vai tentar. Conseguir uma palavra muito forte. Tá ligado? Você vai tentar. Aí, mano, aqui, ó. Ó o muro. Ó o tamanho do muro, viado. Ó o tamanho do muro. Fechado de fora a fora. Fechado de fora a fora, ó. Partiu Paraguai, partiu Paraguai. Aqui nós estamos conseguindo porque você tá ligado, né? Porque tá tudo aberto. Mas vambora. Mano, que doideira. Tá El Paraguai! El Paraguai! Ma plata, ma plumo? Como é que é? Como é que é? Plata do plumo, como é que é? É um negócio assim, é. Nós já... É Colômbia, cara. É Colômbia, né? Ô, vamos lá no ferro velho? Onde que é o ferro velho aqui mesmo? O ferro velho aqui, direto. Direto? Mano, o ferro velho também tá com outro sistema, cara, rapaziada. Eu tô viajando. Eu tô falando que você tem um probleminha. Esse negócio de você tá passando a marcha lá, ele passa a marcha, mano, pra engatar a primeira, velho. Que doideira. Achei isso muito da hora. Chega aí, vamos lá no... Ó, eu acho que o ferro velho não é aqui mais não, viu, mano? Aqui em cima, aqui, ó. Tá vendo? Né? Eu acho, não, né? Era aqui, né? Vamos dar uma olhada. E detalhe, rapaziada, agora você não compra mais peça no ferro velho, tá ligado? Você tem que procurar as peças, mano. Igual... É, como é que fala? Igual lá no Car Mechanic. Aqui, ó, tem um Chevette velho aqui, ó. Ah, tem um Chevette aqui. Aí, eu acho que agora é aqui dentro, não, Michael. Dentro do galpão aqui, né, não? Dentro do galpão que pega os carros. Aqui, rapaziada, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Você segura o Alt aqui, ó, na sucata, chassi scrap. Aí, tá vendo? Aí você tem que procurar as peças pro seu carro aqui, mano. Isso é muito da hora, Alfa. Porque, assim, o carro vai aumentar mais o valor. Não é só o valor das peças. Você entendeu? Uhum. Que antigamente, tipo assim, você pagava 150 mil em tudo. Aí você vendia o carro por 150 mil pro cara, entendeu? Agora não, tipo, você vai demorar, mano. Vai ser um RP. Vai ter um trampo extra. Vai ter um tempo, o cara vai ter que ter um tempo. Deixa eu ver o que, eu vou pegar aqui. Peguei nada, ó. Eu peguei uma bomba caseira. Pegou uma bomba caseira? Ó, eu tenho um assento de motorista. Deixa eu ver se esse carro aqui tem um assento de motorista já. Aqui, ó. É que projeto. Ah lá, ele não tem assento de motorista. Eu vou botar um assento de motorista aqui pra ele. Tá vendo? Aí você vem aqui, ó. Eita. Joguei foi fora. Pera aí. Joguei foi fora meu assento, mano. Aí, ó. Aí eu pego, coloco. O carro nem é meu, mas eu tô dando a moral pro cara. Aí, coloquei. Tá vendo? Ó, aí você vem aqui em projeto. Já tem um assento de volta. Muito da hora. Vamos lá. Vamos lá na loja na loja do Paraguai comprar uns carros lá. A loja do Paraguai tem outros tipos de carro que não tem no Brasil, tá ligado, rapaziada? Isso aqui é maneiro, velho. E assim, você vai conseguir comprar um carro registrado lá no Paraguai e vir pra cá pro Brasil, você vai ter que trocar uma ideia com a polícia. Falar, ó, comprei lá, mas eu vou registrar e tal, entendeu? Você não vai passar na fronteira assim do nada. Vai ser maneiro, mano. Vai ser gole, o carro vai ter que ter registro, tá ligado, não? Uhum. Vai ser doideira. Tá achando o quê? Tá achando que vai ser bruto. Vai achar que é bagunça? Tá achando que é bagunça, meu parceiro? Não é? Não vai ser bagunça não, doido. Aquele negócio de dinheiro ali é caixa eletrônica, será? Não sei. Não sei? Você também tá vindo junto comigo, né? Eita, rodando. Rodou. Rodou. O Tiquinho pega mesmo. Vira aí. É no meio do mato aqui. É no meio do mato, é? É. Não é não, pô. É? Deixa eu ver. Mano, vocês têm que ver como é que tá as rodovias do Monte Childe, né, mano? Nossa senhora. Tá uai, esse cara aqui eu não conheço, não. Olha isso aqui. Eu acho que é água. Ele tá com cara de ser treta. Ser treta? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver o que ele tem aqui. Ah, não. Ele é venda, ele vai vender alguma coisa aqui. Uhum. Ó, o Camaro ficou bonito lá da Ferrari, viado. A Ferrari. É Ferrari também, né, mano? Vamos mostrar as pistas de drift, mano. Os trem de drift. Cadê? De drift? Não, vamos lá na concessionária que eu vou acabar de mostrar a concessionária primeiro. Eu acho que a gente... falei pra concessionária. Mano, tem mecânico de drift agora, tá ligado? Bora, acelera esse trem aí. Acelera, velho! Vai! Amigo, você tá no carro de 2 milhões, eu tô no de 200. É, 10% de valor. Paga as rodas, paga as rodas. É. Bora. Mano, e detalhe, poucos carros tá com as velocidades agora corrigidas, né, mano? As velocidades original dos carros é maneiro. É lógico, né, que a Ferrari tá pegando 300 aqui, mas se você... se você, como é que fala? É... tunar ela, vai pegar uns 400, concorda comigo? Agora tá tentando puxar pra vida real, né? Tá puxando. Ó, mas... meu Camaro aqui, ó, cortou 250 km por hora. Ó, tem umas paradinhas aqui. Que é isso aqui? Ah, deve ser plantação, essas paradas. Ó, a Conce, mano. Chegamos na Conce do Paraguai. El Paraguai, Chons. E o time. Nossa, mano, aquele Passat CC ali tá bonito demais, velho. Bonita. Tá bonito. Essa aqui é a Conce do Paraguai. Gente, os carros que estão aqui são carros que literalmente o pessoal do Paraguai usa. Eu não sei se eles usam esse V6 lindo e maravilhoso aqui, mas deve usar. Ó, tá bonito, tá doido. Olha, aqui tem um gordo. Ah, caminhonetona. Caminhonetona, F350. Ó o Mini Cooper, mano, como é que tá bonito, velho. Olha, você tá de sacanagem. Esse Mini Cooper tá muito bonito, mano. Tá muito bonito. Vamos... vamos entrar aqui na concessionária pra mostrar o pessoal. Lógico que não é uma concessionarona, porque é Paraguai, né, mano? Paraguai. É Paraguai. É Paraguai. Depois tem alguém lá do Paraguai desistindo. Ah, tô zoando, mano. Posso zoar, não. Ó, e que doideira, mano. Ó, tem um lugar aqui pra testar carro, lavar carro. Ó, pra lavar o carro. Olha mesmo, entra aí, né? Que doideira, não. O carro dele, quando você compra, deve sair aqui, não? Eu acho que deve ser. Vamos ver, eu vou comprar um aqui. Esse, mano, tem um aqui que eu tô doido querendo comprar. A gente já viu tudo pra mostrar pra vocês em primeira mão, né, rapaziada? Mas olha só pra você ver. Ó, tem um estilo aqui também. Ó, não, tem estilo não. Aqui, ó. Esse aqui é pra você comprar as muamba, tá ligado? Colocar as muamba dentro, né não? É, e tentar passar na fronteira, mano. Vai passar não, eu tenho certeza. Vai passar nada. Vai passar nada nessa fronteira, mano. Parece... Eu lembro quando assim que lançou os pirueiros, ó, você vê, tem umas caminhonetes diferentes, tá ligado? Ó, tem esse Cupra aqui, Formente. Eu não conheço esse carro, mas o povo fala que lá no Paraguai é usado demais. Então, aí ó, 116 mil, se você quiser comprar um carro do Paraguai, tentar atravessar a fronteira, fica à vontade. Tem o Infiniti Q50, que pra quem não sabe, o Infiniti Q50, o Q60, é o Q60, né, que tem motor de GTR, não é isso? É o Q60. Você sabia, né, que o Infiniti Q60 é praticamente um GTR disfarçado, né? Não. Sabia não? Tá sabendo agora. Tô sabendo agora. É, olha pra você. Eu sei que aquele outro lá é um 350Z, né? O Infiniti lá, o... é, mano, Infiniti e Sun anda junto. É. Ó. Você... nossa, mano, tem uma Mercedinha aqui antiga, coisa linda, tá? Tem um MG aqui também, ó. São carros do Paraguai, né, rapaziada? Ó, pra você ver. Tem um Nissan V16 aqui, Subaru. Ó, tem um... nossa, esse Subarinho tá bonito, hein, mano? 91.220, 431 cavalos. Indecente. Ó, tem esse aqui também, que não tá feio. Nossa senhora, tá é bonito demais, o STI7. Tem um Passat CC. Também tá lindo. Vamos aqui, cadê? Compactos. Comprei. Tem o Sunny. Qual que você comprou? Ó. É aqui mesmo que tira o carro. É, ó, tem um Sunny que pra mim é o Pulsar, mas aqui no Paraguai ele... nossa, gostei, tá, gostei. É. Pra fora. Ah, calma aí, calma aí. Calma aí. O Sunny é o Pulsar, né? O Pulsarzinho da Nissan. Ó, e o que eu vou comprar é isso aqui. Nossa, mano, ó. A Ramezona. Bruta. Nossa, mano, e essa Ram é teta ainda, viado. Ó que doideira. Como assim? Uai, é teto solar essa Ram. Ah, é de vidro em cima, né? É, eu não sei se é de vidro, não sei. É ó, de vidro, eu acho. Umas pajeronas. Ó, aquela pajerona do Snow Runner que você tava jogando tá aqui. Aham. Uhum. Intercooler. Olha o spoiler. Ixi, é mesmo. Ó, e eu vou comprar essa daqui, que é a Tacoma. A Tacoma tá bonita. Nossa senhora, velho. Vou comprar Tacoma, mas pera aí. Ó, tem a F350. Beleza. Vamos dar uma olhada nos esportivos. O que que tem aqui de esportivo? Megane RS é esportivo, meu. RS, meu. RS, Megane RS é esportivo. Tem um mini Cooper que tá lindo demais, mano. Tá ligado? Nó. Tem um Subaru 22B também que tá lindo. Tem o Golf. Golf é esportivo, meu. Esportivo. Golf, meu. Esportivo, meu. Esportivo. O Golf é aquele que tá ali fora, ali, ó. É. Tem a Tacoma. Compra o Passatão aí, meu filho. Vou comprar o Passat, não. Vou comprar a Tacoma, mano. Vou comprar a Tacoma. A Tacoma tá linda demais, mano. Vou comprar a Tacoma brancona. Deixa arder. Conta bancária. Esquenta a cabeça, não, que essa conta aí é nossa. Nossa senhora, mano. Se liga nessa Tacoma, mano. Nossa! Cadê tu? Tô aqui fora. Já comprei um carro do Paraguai, meu parceiro. Hã? Eu também comprei um do Paraguai, moço. Comprou no Paraguai? Aí, Yogi. Nossa senhora. Você comprou o 7? Aham. Uhum. Aí, se liga, se liga, se liga. Beleza. Nossa, ela é doida demais, mano. Olha isso, mano. Eu vou falar uma coisa pra você. Tiver uma Tacoma dessa no Brasil, é o quê? 1 milhão, viado, né não? Ah, por aí. Uma milha, né não? Quase por aí. Por aí. Bora dar um rolê, bora. Beleza, bora. Mostrando pra vocês todas as concessionárias e quase todos os carros. Vou deixar a parada aqui, que nós vamos tirar a print depois. Deixa a parada aí. Mostramos todos os carros praticamente pra vocês. Ah, não, mostramos todos os carros não. Tem aquele lá da sala VIP, né, mano? Cadê? A sala VIP fica lá no... Lá na Mec. Lá na Mec. Eu não mostrei pra vocês a sala VIP, mano. Mas nós estamos longe. Nós estamos longe de lá, mano. Nossa, demais. Ó, tem uma sala VIP embaixo daquela oficina que a gente mostrou aqui no vídeo. E nela, eu vou estar mostrando pra vocês no próximo vídeo que vai aparecer, tá? E nela, tem carros VIPs lá. Então, no próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês que esse vídeo aqui já ficou muito grande. Espero que vocês estejam gostando disso aqui. Porque assim, mano, quero agradecer imensamente também ao Jack, aos ADM, a galera que trabalha aqui no Street Car Club, mostrando pra mim, pro Alfa, em primeira mão, né, Alfa? O que a gente tá mostrando aqui pra vocês, ninguém viu ainda, mano. Só os ADM, tá ligado? Então, assim, mostra o seu joinha, o link do Discord do Street Car Club vai estar aí pra vocês também na descrição. Se você quiser jogar, já fazer sua hitlist para dia 16, você já começar a jogar, fica à vontade. Muito obrigado. E vai sair um vídeo 2 mostrando pra vocês a parte de drift, umas partes muito da hora que eu vou mostrar pra vocês no próximo episódio. Valeu!